Gento contra o Benfica. Ganz Portugal, bin sicher, wenn ihr Meister heute Abend diesen Cup hier gewinnen sollte. Germano mais uma vez. Foncho, número 2. Tibor. Grande golo de Kubala, sem hipóteses para Costa Pereira, que se lançou, aliás, muitíssimo bem. Uma vez que o dia acompanhou, uma aglomeração grande de jogadores dentro da grande área portuguesa. Faltam 15 minutos para terminar o jogo. Poderão ser os 15 minutos mais longos da história do Benfica.